Essa turbina de cima aqui, ó, acho que foi trocada, mas o problema é que ela tá, ó, tá balando. Eu vou tentar tirar os parafusos, ver o que tá acontecendo. Se tá com folga no eixo, ou no rolamento, ou no complemento. Eu arranquei a turbina aqui. O rolamento não tá firme. O problema é que o eixo tá com folga em relação ao acoplamento da turbina. Uma turbina nova, 2022. Só que ela tá com folga. Ou a chaveta andou para dentro, para frente e afastou. Tá raspando na carcaça do forno essa folga. Tem que tirar o motor pra gente ajustar essa questão, hein. Tu vê que já tá apodrecendo já também, ó. Tá quase vencendo a vida útil já, né? Ali.